Alô, salve, salve, pessoal. Um grande abraço a todos. Eu sou Silvio Luiz e Mauro Betti estará ao meu lado. Obrigado, Silvio. É sempre ótimo estar ao seu lado e mais ainda ver um grande jogo que promete muito. Apita o árbitro e começa a partida. Olha que lançamento que ele fez. Fez o passe por entre os zagueiros. Ué, o bandeirinha não levantou. Meteu o bico lá pra frente. Ribeirinho. Cracilva, esse cara é um diabo. Opa, inteligente a jogada do moleque. Cédric Soares. Manda lá pra frente, cidadão. Aí não. Que maravilha de jogada que tá saindo. Olha aí. Ui, ui, ui. Que beleza essa bola. Maravilha de drible. Calma, para ele. Olha só o lançamento do menino. Benatia. Colocou a bola na frente. Ai, professor, espeta! O Sporting abre o placar. É, deram um passe qualquer nota no meio de campo, erraram. O adversário recuperou a bola e foi pra dentro, né? Bobearam, mereceram o castigo. Saiu! Saiu o primeiro zero do placar. 1 a 0. A vantagem está aos pés, mas não pode bobear. Tem muito jogo pela frente. Robert. Fred Monteiro. Benatia. Que isso, mané? Que visão de jogo, hein? Rasteirinho, beleza! Tá vendo? É fazer tanto que acaba perdendo um gol desse. O goleiro foi bem, e assim um golaço para cobertura. Robert pegou pesado, hein? Tem falta, senhor. Amarelou pro cidadão ali e ele não pode reclamar de nada. Olha que bela enfiada pra ponta. Xabi Alonso. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Alaba. Fred Monteiro. Ribéry. Tá certo, tá certo. Pelo chão dificulta a defesa, hein? A chance é toda dele. De novo. O cara tava tentando fazer o que não sabia. Vai no simples, veja o favor. A ideia foi legal, hein? Não pegou tão bem na bola. Sensacional, máximo. Vai na cama, vai na cama. Bandeira marca impedimento. O goleirão tentou encontrar alguém lá na frente. Miller. Sensacional passe. Vai na cama, vai na cama. Interceptou o passe com a maior categoria.
Olha por aqui uma grande chance pelas pontas, é mais fácil. Aproveita o cruzamento. Xabi Alonso. Chegou chegando e fez falta. Arremesso lateral. Passe rasteirinho. Beleza. Cortou. Passe com categoria. Se caprichar nesse contra-ataque, a coisa vai ficar legal. Lewandowski. Beleza! Foi ele! Sua senhoria resolveu dar um acréscimo, o que aconteceu? Saiu um gol! Ficou cara a cara com o goleiro e não perdeu, esse até a minha sogra fazia. Tirou do goleiro e marcou, com categoria e frieza. Não é para qualquer um, não. Vai recomeçar ali no meio. Ninguém é de ninguém de novo. E agora, depois do empate, será que... Soprou o apito, sua senhoria termina a primeira etapa. Não há torcedor que possa reclamar quando o time está compenetrado, focado e com essa raça de disposição para jogar futebol. Por enquanto, ninguém leva a melhor. 1-1. Está valendo! Começou o segundo tempo. Bambi. Fez o passe por entre os zagueiros. Tá sozinho. Olha ele aí. Que bela hora para passar na frente do placar. Agora é aguentar lá atrás. E aí, Maurão? O que você achou desse gol, hein? Olha, Silvio, em absoluto respeito ao time que tomou o gol, não vou falar nada, porque a imagem é muito clara. Hoje ele já marcou 2. Vem mais por aí, hein? Eles conseguiram um gol de vantagem. Virar o jogo já conseguiu, agora é administrar esse placar. Não é o cara que você gostaria de ver zanzando na sua área desse jeito. Jogador bom de passe, chuta bem com as duas pernas, conduz bem a bola. É um cara que você não pode dar esse mole, não. Cacilda, a defesa está toda reganhada lá na ponta. Vai, que daí é meio gol. Vai ela pela lateral. Ribéry. Miller. Não vai querer parar no segundo gol, não. Tenho certeza. Olha, Silvio, ainda dá tempo para ele conseguir o que os mais bonitos elegantes dizem, o hat-trick. Ele vai ser o nome do jogo, hein? Se não fizer mais do que um, hein?
senhora, esse gol se sair é de placa. O relógio está marcando 15 minutos do segundo tempo. Opa, entregou a mercadoria, legal. Foi dele. Agora a vantagem subiu para 2 gols. Minha Nossa Senhora, que bombaça que o sujeito acertou para fazer o gol. Que bomba, que pancada e que precisão do chute. Lindo gol. Segue o jogo agora com 2 gols de diferença. É uma bela vantagem de 2 gols. Mas precisa ficar esperto, né? Mas ele tentou mandar lá pra frente. Ribéry! Olha o cara lá, na frente da bandeirinha, meu! Que telhado pelo alto! Foi dele! Opa, com 3 gols na frente, já dá pra beijar a viúva. Um cruzamento milimétrico e a finalização também. Essa é cabeçada de manual de procedimento. Olha como ele sobe com estilo e categoria ao mesmo tempo. Marcou o segundo gol dele hoje. Agora eles têm 3 gols de diferença. Vai, que não está impedido não, ele não levantou, vai! Balançou o capim no fundo do gol. A vaca já foi pro breve, está subindo até o chifre. Malandro, você viu o azeite que ele botou na criança? Esse cara é impressionante. Quando a bola chega para ele em qualquer lugar, os bombeiros já começam a comemorar o gol. Foi o que aconteceu de novo. Agora são eles que vão ter que arrumar a rapadura aí. Põe o apito na boca e sopra com vontade. Isso aí não é pra morder, pô. Cedric Soares. Dani, também um armário desse daí tem que ganhar disputa no corpo a corpo. Aí por trás vai dar para Cedric Soares. Miller. Olha lá o que aconteceu. É isso aí. Não chuta o avental dentro da cozinha, não. Aí dentro tem que jogar sério. Ele foi lá, viu só? Sem falta e tomou o pirulito dele. Se ele não esticasse a bota para interceptar a bola, a coisa ia ficar feia. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Brown. Jerome Boateng. Brown. Sensacional, passe. Vai na samba. Opa, que bela bola pelo alto, hein, malandro? Que Casildo, ele tá humilhando a zaga.
Opa, parecia um chutão, mas saiu lançamento. Ih, não deu sorte com essa bola. Foi completamente torta. A ideia foi ótima, a visão do jogo também. Só faltou acertar o passe. Olha como a bola chegou redondinho. Despachou lá pra frente. Maravilha de lançamento, hein, Balão? Espeta, espeta, espeta daí! Balançou o capim no fundo do gol! Que goleada! Sensacional o gol do moleque! Cheio de azeite! Quando esse cara chuta de longe, a bola vem toda torta e não tem jeito pro goleiro. Esse terceiro gol foi feito com estilo. Ninguém faz tanto gol por acaso. Ele está merecendo ficar com essa atuação para a história da vida dele. Agora sim, vamos fechar o cajão, dar aquele batido da viúva e vamos que vamos. Foi bem ali o Bonitão para fazer o corte. Relógio não vá. O árbitro aponta ao centro do gramado. É fim de jogo. Com este resultado, a equipe está classificada para a fase de mata-mata da UEFA Champions League. E esse é o jogo que melhor representa o futebol. Grande qualidade técnica, individual, tática, algumas jogadas mais duras, mas é tudo aquilo que tem num jogo de futebol que a gente quer ver e acabamos de ver. Thank you.